Olá pessoal, nós voltamos com mais um vídeo. É o seguinte, quem acompanha os nossos vídeos aqui no canal viu um deles onde eu mostrei todo o passo a passo da confecção do cabo dessa colher. Fizemos a substituição desse aqui, ó, que estava ruim, por esse outro aqui. Enfim, deixando a nossa colher novinha novamente. Gastamos apenas R$1, economizamos R$44, que seria o valor da colher de 8 polegadas, que era o valor que estava lá na loja, e gastei apenas R$1, que é o que está aqui, ó. Ah, Roberto, como que você economizou isso? Eu vou mostrar para vocês ali. Então, pessoal, nós estamos fazendo aqui um trabalho em cima dessa laje e eu precisava comprar uma barra de ferro, dessa de 6.3, ou ferro de 1/4, como vocês conhece por aí. Então, com os R$44 que eu economizei da colher, eu comprei essa barra de ferro de 12 metros por R$35. Na verdade, ela era 36. Aí o rapaz fez R$35. Foi o ferro que eu usei para fazer uma cinta aqui nesse local, ó, ou uma viga de fora a fora. Como eu mostrei ali, o ferro que nós usamos para fazer aquela viga, também nós precisamos de uma lata de brita zero. Essa lata de brita zero, eu paguei R$5 nessa lata de brita zero. Ou seja, já dando um total de R$40. Precisei também de um saco de argila de 20 quilos, o qual ficou por R$5. Ah, Roberto, nessa soma toda aí tá dando R$45. Pois é, pessoal, como vocês estavam acompanhando ali na soma toda, daria R$45. Se eu fosse comprar a colher, seria R$44. Então, para mim comprar tudo aquilo ali, e que foi mais viável, eu coloquei mais uma moeda de R$1 e comprei esse material. E ainda tem a minha colher de pedreiro com uma chapa de inox que nós colocamos aqui, ó, essa guarnição, que essa colher vai durar por muito tempo ainda. Então, deixa nos comentários aí se vale a pena fazer uma economia dessa ou não. Até o próximo vídeo, pessoal. Um abraço a todos.